grito. O São Bento veio de tão longe. Minha sunga balançou. Oi, sabe os negros que vem de Angola. Nossa, me quero. Meu senhor quer me vender, ele não sabe o que vai perder. Meu senhor quer me vender, ele não sabe o que vai perder. Que o medo da panela aqui de terra, sabe lá e tudo lá. Thank you.
assunto. Me dá uma que chega, mas tem outro. Bora enxergar, enxergar.